Uma câmera de monitoramento captou um estranho encontro dentro de um mercado na cidade peruana de Ventanilla. O inquietante evento ocorreu cerca das 11 da noite do dia 20 de maio de 2024 e nas filmagens, um segurança do estabelecimento denominado Senhor de Los Milagros olha e conversa com o que ele relatou ser uma menina fantasma. Ele, cuja identidade foi mantida em sigilo, contou que observou a menina pela primeira vez quando ouviu o que parecia ser o choro de uma criança perto da entrada do mercado. Ao se aproximar preocupado, a menina, que aparentava ter cerca de 7 anos, disse a ele que estava perdida e que sua mãe trabalhava no lugar. Na tentativa de ajudá-la, o segurança acompanhou-a até o escritório de segurança para pedir ajuda. Porém, quando ele deixou a garota momentaneamente para informar seus colegas, ela desapareceu inexplicavelmente. Intrigados, o guarda e seus colegas vasculharam o mercado, mas não encontraram vestígios dela e, após as imagens da câmera de segurança serem revisadas, os homens notaram que o guarda aparentemente conversava e gesticulava para ninguém, num ambiente vazio. O vídeo rapidamente se tornou viral, levando a curiosidade aos usuários das redes sociais e gerando especulações generalizadas sobre a natureza sobrenatural do encontro. Alguns creem que o homem pode ter interagido com um fantasma, enquanto outros são céticos e creem que pode existir uma explicação mais racional, como uma falha na câmera ou, até mesmo, uma invenção dele, gerada exclusivamente pela sua imaginação.